Bom, você já sabe que hoje nós estreamos um canal que vai representar a população brasileira e mostrar as políticas do governo federal para todo cidadão. E ter a ministra dos Povos Indígenas como nossa primeira entrevistada é prova disso. Muito bem-vinda, ministra, ao Brasil em Dia, que estreia hoje num novo formato. É uma honra tê-la aqui. Obrigada, boa noite, Gabriela, boa noite a todo mundo que está acompanhando aqui a estreia desse programa. Boa noite, ministra. Boa noite. E, ministra, eu começo perguntando, como é para a senhora estar aqui nessa data tão representativa, nesse momento representativo para a população que ganha esse canal aí, né, que vai trazer informação de qualidade para todo cidadão e começa aqui com a sua presença. Como é esse sentimento? Olha, para mim uma grande alegria, né? Uma honra poder estrear esse programa, um programa que vai trazer as informações sobre a política do governo federal, do presidente Lula, e aqui falar sobre a política indigenista, né? É uma grande oportunidade no momento que a gente assume uma comunicação séria, transparente, né, que de fato comunica e não desinforma a população como vinha acontecendo, né? Então, para mim, é uma grande alegria poder estar aqui hoje nessa grande estreia. Muito bom. Agora, uma pergunta que tem a ver com a agenda, os compromissos aí da sua pasta, né? Enfim, de toda a área dos povos indígenas. No início de agosto, nós vamos ter a Cúpula da Amazônia em Belém do Pará. Eu pergunto, ministra, esse evento vai servir assim para jogar luz em todas as questões da Amazônia, inclusive nas questões dos povos indígenas? Ou seja, isso aí vai promover aí uma reflexão sobre esse papel importante dos povos indígenas na manutenção de um bioma tão importante para o mundo todo, que é a Amazônia? Sim, sem dúvida. Essa cúpula vai ter uma grande repercussão, os olhos do mundo se voltam para a Amazônia nesse momento, né? Um momento onde há uma grande preocupação sobre os efeitos das mudanças climáticas e o que fazer para reduzir esses efeitos, né? Os cientistas já comprovaram que nós estamos vivendo o mês mais quente de toda a história mundial, né? Esse mês de julho. E há também já uma contagem regressiva para chegarmos no ponto de não retorno das mudanças climáticas. Então, é muito importante, além de importante, é urgente que os presidentes dos países da bacia amazônica possam, de fato, pensar estratégias para proteger a Amazônia, proteger a biodiversidade. E, para isso, né, não tem como fazer essa mudança sem proteger os direitos dos povos indígenas. Então, é um momento onde estamos esperando cerca de 1.200 indígenas dos 8 países amazônicos para também apresentar suas propostas, essa participação, essa presença, né, do modo de vida dos povos indígenas e pedir esse apoio também para os presidentes. Pegando esse gancho, então, esses milhares de indígenas que vão participar, como eles vão fazer valer a sua voz, a opinião, a expressão durante a cúpula? Então, vai ter a pré-cúpula, que começa dia 4, né? Vai ser de 4 a 6 de agosto, onde essas lideranças, esses povos estarão reunidos e fazendo uma discussão, né, por meio de plenárias que nós estamos chamando de diálogos amazônicos. Foi uma iniciativa também do governo federal aqui no Brasil, a Secretaria-Geral da Presidência está, né, na organização dessa pré-cúpula e ao final, né, terá um documento com a posição desses povos indígenas dos 8 países que serão apresentados durante a cúpula oficial para os 8 presidentes. E ali, né, nós estamos trabalhando, e eu aqui, ajudando nessa construção da posição oficial do governo brasileiro, estamos trabalhando para que o documento dos indígenas seja incorporado ao documento oficial da cúpula. Então, essa pré-cúpula vai ter diálogos decisivos, né, Roberto? Com certeza, né? E agora, daqui a 2 anos, teremos aí um outro evento, esse sim global, organizado pela ONU, que é a COP30, também em Belém, né? Ou seja, a Amazônia vai estar recebendo aí esse evento que trata aí de toda a questão climática mundialmente falando. Será, ministra, qual a sua opinião, que o evento, a Cúpula da Amazônia, servirá aí como uma preparação para a COP30? Tem esse aspecto? Sim, já está se percorrendo um caminho,
né, para chegar na COP30. Houve já encontro dos povos indígenas aqui em Brasília, houve o encontro da OTCA em Letícia, né, na Colômbia, em 45 anos da Organização dos Tratados, Organização do Tratado da Bacia Amazônica. Né, e houve esse encontro com o presidente Lula e o presidente Pietro da Colômbia, já como um momento preparatório. Ali também os indígenas já se encontraram, né? Aí agora vamos para a pré-cúpula e a cúpula em Belém. E a COP, que ainda vai acontecer esse ano também, né, nos Emirados Árabes, em Dubai. Então, temos aí um caminho que nós também, enquanto Ministério dos Povos Indígenas, estamos fortalecendo essa presença indígena, fortalecendo essa participação indígena nesses espaços oficiais, para que a cúpula, para que a Conferência do Clima, né, em Belém, em 2030, seja, de fato, um momento decisivo, né, de estratégias para o combate às mudanças climáticas. Agora, ministra, o próprio presidente Lula já tem batido nessa tecla da importância de sediar um evento sobre a Amazônia, sobre a mudança do clima, in loco, na própria Amazônia, né? Na sua opinião, isso realmente é importante para que líderes mundiais vejam de perto como as principais necessidades, o cenário, ali conheçam de perto a Amazônia? Sim, o presidente Lula tem falado muito, né, que a ideia de trazer a Conferência do Clima para a Amazônia é exatamente para que essa proteção da Amazônia seja pensada e a estratégia seja elaborada pelas pessoas que vivem na Amazônia, que conhecem a Amazônia. Então, nada mais do que oportuno trazer a essas pessoas, né, essas pessoas que hoje discutem essas estratégias, né, de combate à mudança climática, para conhecer em loco. Muitas vezes lá do outro lado do oceano, né? Sei que tem muita gente que olha para a Amazônia. E dos dois lados, né? Tem aqueles que olham para no sentido de proteger e tem aqueles que olham para destruir, né? Então, é muito importante que a Cúpula 30 aconteça na Amazônia, né? Na Amazônia brasileira. Os olhos do mundo vão estar voltados para cá. Então, acho que é o momento ideal para pensar medidas concretas de proteção da Amazônia, pensando também a biodiversidade e as pessoas que estão na Amazônia. Não tem como proteger a Amazônia se não proteger as pessoas, os direitos das pessoas que, com seu modo de vida, né, por si só, protege esse importante bioma. Mas acho que é importante também ressaltar que a preocupação é proteger a Amazônia, mas temos que pensar também a proteção de todos os outros biomas, né? O Brasil tem 6 biomas e, se não proteger a todos, a Amazônia sozinha vai ter uma pressão muito maior, né? Então, é olhar para os biomas brasileiros como uma forma de proteção da biodiversidade e, assim, garantir o equilíbrio do ecossistema, né, para o planeta, para a humanidade. Claro. Ministra, agora uma questão bem pontual. Mas que tem muito a ver também com tudo que a gente está discutindo aqui. A homologação de terras indígenas, como é que está esse processo tão importante? Quais são as perspectivas que a senhora pode trazer para quem está nos assistindo? Então, estamos indo bem, né? Muito bem, assim, na atualização dos processos. Em 10 anos, né, foram homologadas 11 terras indígenas no Brasil. E agora, né, já com o Ministério dos Povos Indígenas e o governo Lula com esse comprometimento de destravar essa pauta das demarcações de terras indígenas no Brasil, nós conseguimos homologar 6 terras indígenas em 4 meses, né, que aconteceu no âmbito do acampamento Terra Livre no final de abril. E agora estamos preparando, inclusive, para ter algumas assinaturas no âmbito da cúpula, né? Dia 9 de agosto é o Dia Internacional dos Povos Indígenas, então nós estamos trabalhando aí para ver se conseguimos sair mais algumas assinaturas nesse dia, né? E estamos nos processos aí, sendo atualizado, para que até o final do ano a gente possa ter mais algumas assinaturas. E, ministra, a gente já está chegando ao fim da entrevista, mas eu queria perguntar sobre o processo recente de desinclusão do Alto Rio Guamá, que até serve de modelo, né, para outros países do mundo. A gente deve ter novas ações como essa? O governo prevê novas ações daqui para frente?
Sim. O território Alto Rio Guamá, lá no Pará, né, tem 30 anos que foi homologado. Ainda hoje, o povo Tembé não tinha ainda esse usufruto exclusivo desse território, como previa a Constituição, né? Então, nós fizemos agora essa operação, o Ministério dos Povos Indígenas acompanhou, junto com a Secretaria-Geral da Presidência e outros órgãos, para garantir essa desintrusão. Então, nós estamos agora numa fase de priorizar, né, outros territórios a serem desintrusados. E estamos fazendo com muita preocupação, com muito cuidado, para que ninguém também seja retirado de qualquer jeito, provocando maiores conflitos. A gente quer fazer, né, na maior harmonia possível, né, evitando desgaste, conflito e desalojamento de pessoas. Ministra Sônia Guajajara, muito obrigado pela sua presença. Espero que a gente possa contar com a senhora aqui outras vezes no Brasil em Dia. O Canal Gov é de todos vocês que são porta-vozes das políticas públicas, né, para o cidadão ter acesso aí a essas informações direto da fonte. Obrigada, ministra. Muito obrigada.